estamos no santuário de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Maria, morada de Deus, encontro de irmãos, no tocar dos sinos em Aparecida, iniciando a nossa Santa Missa, hoje aniversário de ordenação, Padre Arquimedes Zulian, missionário redentorista, aniversário de vida religiosa, irmão Alain Patrick Zuccherato, missionário redentorista, aniversário de casamento, Lucelene Esteves Pereira e Roberto de Amorim Pereira, 53 anos de matrimônio, Francisco e Aparecida, da cidade de Ferraz de Vasconcelos, São Paulo, aniversário natalício, padre João Paulo de Oliveira, missionário redentorista, Elza Bertellini Médici, Adailto Elias de Souza, recebemos hoje no Santuário Romarias 15 coroinhas que vieram da diocese de Eunápolis, na Bahia, também Romaria do Ceará Sobral, pedindo orações para Maria Clara, rezando pela alma de Valmor Prado, Iraides Abrandes Cardoso. Sempre que você vier ao santuário, você procura a nossa secretaria de pastoral ou ao redor do nosso altar, da nosso santuário, onde você registra sua romaria, suas intenções. E nós colocamos aqui, você, sua família, você que faz parte da família dos devotos, você que nos acompanha pela TV Aparecida, você que acompanha pelo nosso aplicativo Aparecida ao vivo. Colocamos sempre no pé da Mãe Aparecida suas intenções. Iniciemos a nossa celebração cantando. Altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. E eu quero meu Deus, vosso nome eu quero louvar. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Eu peço para o padre que está concelebrando conosco, se apresente de onde veio. Eu sou o padre João Bosco de Freitas, paróquia Santo Antônio, cidade de Ouro Fino, pertencente à arquidiocese de Pouso Alegre, sul de Minas. Bem-vindo a todos, nos saudamos com uma salva de palmas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz do nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Peçamos perdão a Deus pelos nossos erros, nossas falhas, para bem celebrarmos esta Eucaristia. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Levantando as nossas mãos, Senhor, tende piedade.
nós. Cristo, que viestes chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, pela humilhação do vosso Filho, reerguestes o mundo decaído. Dai-nos uma santa alegria, para que, livres da servidão do pecado, cheguemos à felicidade eterna, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados, liturgia da palavra, ouçamos. Leitura da profecia de Oséias. Israel era uma vinha exuberante e dava frutos para o seu consumo. Na medida da sua produção, erguia os numerosos altares. Na medida da fertilidade da terra, embelezava seus ídolos. Com o coração dividido, deve agora receber castigo. O Senhor mesmo derrubará seus altares, destruirá os seus simulacros. De certo, dirão agora: não temos rei, não temos medo do Senhor. Que poderia o rei fazer por nós? Samaria está liquidada, seu rei vai flutuando como palha em cima das águas. Será desmantelada a idolatria dos lugares altos. Pecado de Israel. Ali crescerão espinhos e abrolhos sobre seus altares. Então se dirá aos montes: cobre-nos, e às colinas: cai sobre nós. Semeai justiça entre vós e colhereis amor. Desbravai uma roça nova. É tempo de procurar o Senhor, até que Ele venha e derrame a justiça em vós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Buscai constantemente a face do Senhor. Buscai constantemente a face do Senhor. Cantai, entoai salmos para Ele, publicai todas as suas maravilhas. Gloriai-vos em seu nome, que é santo. Exulte o coração que busca a Deus. Buscai constantemente a face do Senhor. Procurai o Senhor Deus e o seu poder, buscai constantemente a sua face, lembrai as maravilhas que Ele fez, seus prodígios e as palavras de seus lábios. Buscai constantemente a face do Senhor.
descendentes de Abraão, seu servidor, e filhos de Jacó, seu escolhido. Ele mesmo, o Senhor, é nosso Deus. Vigoram suas leis em toda a terra. Buscai constantemente a face do Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus chamou os 12 discípulos e deu-lhes poder para expulsarem os espíritos maus e para curarem todo tipo de doença e enfermidade. Estes são os nomes dos 12 apóstolos. Primeiro, Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão. Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João. Filipe e Bartolomeu, Tomé e Mateus, o cobrador de impostos, Tiago, filho de Alfeu, e Tadeu, Simão, o Zelota, e Judas Iscariotes, que foi o traidor de Jesus. Jesus enviou estes 12 com as seguintes recomendações: não deveis ir aonde moram os pagãos, nem entrar nas cidades dos samaritanos. Ide antes às ovelhas perdidas da casa de Israel. Em vosso caminho, anunciai: o reino dos céus está próximo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Minha irmã, caro irmão do sacerdócio que veio hoje ao santuário, romeiro, romeira, você que veio hoje louvar, agradecer a Deus. O evangelista Mateus evita usar nome Deus. Portanto, ele diz o reino dos céus, para não falar o reino de Deus, citar Deus. Então, ele diz o reino dos céus está próximo. O que é estar próximo? Quando alguém está próximo, eu posso pegar. Então, é isso que Jesus está dizendo para os discípulos: digam a todos
Deus está próximo. Vivam, caminhem debaixo da luz e proteção deste Deus que está próximo. Aproximemo-nos de Deus. Nós já fomos chamados para seguir Jesus. Onde? Lá no batismo. Todos nós batizados já fomos chamados. Jesus chamou hoje os 12. Jesus também hoje está nos chamando continuamente para continuarmos segui-lo. Você que foi batizado, Ana Maria, Marlene, Flávio, Daniel, você foi chamado. Na sua comunidade, seja esse discípulo e essa discípula. Leve na sua comunidade. Deus está próximo. Leve Deus para o seu irmão e irmã. Ah, mas padre, Jesus deu poder para os discípulos de curar. Eu não tenho poder de curar. Mas você pode curar corações feridos, magoados, tristes, abandonados. Hoje nós temos pelo mundo afora muitas pessoas invisíveis. Não vemos faxineiros, pedreiros, abandonados nas ruas, idosos. Podemos levar a esses, dizendo a eles: Deus está próximo, viva, sejam felizes. É isso que nós temos que fazer. Porque levar quem já vive Deus, não precisa. Temos que levar Deus a quem não tem ainda, está distante. Então tenhamos o olhar de Deus. Jesus é que hoje pediu aos discípulos: ide primeiro à casa de Israel, não aos pagãos. Ide antes, antes quer dizer, primeiro vocês vão no povo de Israel, antes, depois vão lá nos pagãos. Levem a todos, somos chamados a levar a todos este reino, o reino de Deus, do amor, da concórdia, da esperança, da alegria. Um oi cura, um bom dia, um boa tarde, um sorriso, um abraço em alguém, cura, porque ela se sente vista, amada, querida, respeitada. Portanto, sejamos os discípulos e discípulas de Jesus, anunciadores do reino do Pai. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Fiquemos de pé e vamos colocar nas mãos de Deus nossas preces. Responderemos: Senhor, por vosso amor, ouvi-nos. Senhor, por vosso amor, ouvi-nos. A vós, Deus Todo-Poderoso, elevamos nosso coração em prece. Vós sois a certeza da vida e da eternidade. Ouvi-nos. Senhor, por vosso amor, ouvi-nos. Fazei com que a humanidade viva na esperança de vosso amor e se deixe guiar pela luz de vossa misericórdia, que não se apaga jamais. Senhor, por vosso amor, ouvi-nos. Santificai a vossa igreja para que seja imaculada e manifeste com alegria ao mundo a vossa aliança de amor. Senhor, por vosso amor, ouvi-nos. Aumentai a coragem de todos que trabalham com os pobres,
com os abandonados e concedei-lhe vosso amor e vossa paz. Senhor, por vosso amor, ouvi-nos. Ajudai os romeiros de Nossa Senhora a alcançar o que deseja e esperem vosso amor e misericórdia. Senhor, por vosso amor, ouvi-nos. Para que o Senhor continue a guardar e a iluminar o irmão Alain em seu caminho missionário redentorista e lhe conceda a paz. Senhor, por vosso amor, ouvi-nos. Senhor nosso Deus, conservai-nos em vossa misericórdia e dai ao nosso tempo vossa paz. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Liturgia Eucarística, podem sentar-se. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, faça agora a sua oferta, ligando no 0300-210-1210. Ou, se você preferir, nesse QR Code que está aí do lado do seu televisor, aponte para esse QR Code, ele vai te levar lá para você fazer a sua oferta. Você que está aqui no santuário, nos corredores, nós temos os cofres. Agradecemos desde já a sua oferta, a sua generosidade. Cantemos. Para que este sacrifício meu e seu sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Fazei, Senhor, que este sacrifício celebrado em honra do vosso nome nos purifique e nos leve cada vez mais a viver a vida do vosso reino. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação. Dai-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, por vosso amado Filho Jesus Cristo. Ele é a vossa palavra pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, e que se encarnou pelo Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por isso, com os anjos e com todos os santos, proclamamos a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Santo,
Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brandes, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém, amém, amém. Com fé e alegria, rezemos a oração que Jesus nos ensinou.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele acredita, crê, confia, espera. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chegou o nosso momento da comunhão. Você que está aqui no santuário, aproxime-se dos ministros, realize a sua comunhão. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelos nossos meios de comunicação, faça agora a sua comunhão espiritual. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comei. Eu sou o pão vivo descido céu, quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comei. O pão de Deus é o que desce do céu para dar a vida ao mundo. Eu sou pão vivo descido do céu, quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comei. A minha carne é verdadeira comida, o meu sangue é verdadeira bebida. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente.
tomai e comei. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comei. Você já aceitou o chamado de Jesus para servir na sua comunidade? Você já aceitou o convite de ser uma irmã religiosa? Você já aceitou o convite de ser um sacerdote ou viver a vida missionária? Não diga não para Deus, pois o reino de Deus se faz de unidade. Vamos nos unir. Você que aceitou a vida matrimonial, sabe dos desafios. Você que aceitou a vida de ajudar na comunidade paroquial, sabe os desafios. Nós que escolhemos a vida sacerdotal, missionária, sabemos dos desafios. Enviai, Senhor, operários para a messe. A messe é grande, os operários são poucos. Cantemos. Enviai, Senhor, muitos vossa messe, pois a messe é grande, Senhor, e os operários são poucos. Oremos. Nós os pedimos, Senhor, que enriquecidos por essa tão grande dádiva, possamos colher os frutos da salvação sem jamais cessar vosso louvor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Você que está aqui no santuário, nós vamos fazer agora a nossa consagração à Nossa Senhora. Olhando para Nossa Senhora, estendendo as nossas mãos, eu peço para o Padre fazer para nós a consagração à Nossa Senhora. Estenda as suas mãos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte.
Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção. Acenando para Nossa Senhora. Querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Meu irmão, minha irmã, você que está acompanhando pela televisão, pela TV Aparecida, pelo nosso portal, você que está aí acompanhando conosco aqui no santuário, já adquiriu a novena de Nossa Senhora? Nós já estamos com ela aqui embaixo no nosso subsolo, nós temos na livraria Editora Santuário, nós temos a novena de Nossa Senhora. Comprando 10, você leva devotos mirins. Você pode fazer também a sua compra através do a12.com/loja. Você adquire por lá ou 0302-101210, tá bom? Convite para você, sexta-feira, 18h, pela TV Aparecida, a entrega lá no Porto Itaguaçu da capela. Ela foi reformulada, a jardinagem foi reformulada, ficou bonito. Quando você vier ao santuário, passe no Porto Itaguaçu para ver como que ficou a revitalização do espaço lá. Sexta-feira, 18h, acompanhe, tá bom? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Eu peço para o padre que está concelebrando me ajudar a dar bênção para o povo de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, São José, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Você que está nos acompanhando pela TV Aparecida, desliga não. Fizemos a parte espiritual, rezamos, agora vem na nossa programação TJ Aparecida. Notícias do Brasil e do mundo. Vamos nos informar o que está acontecendo no mundo. Quem tem fé, levanta a mão. Uma salva de palma a Nossa Senhora Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva São José! Boa tarde a todos. Obrigado a você que acompanhou pela TV, pelos nossos meios de informações, nossos aplicativos. Cantemos boa tarde a todos! Louvar o Senhor nosso Deus, cantar salmos ao nome do Altíssimo.